Família Urso. Mas que hóspede! Clube Pote de Pimentão. Concurso de twist. Hoje, premiação. Vencedor do concurso de twist, Urso Júnior. E aqui está o seu prêmio, um macaco de verdade. Ei, você é engraçadinho. Vou te levar pra casa. Vou te chamar de Caco. Caco, o macaco. Bico calado. Se meu pai te acha aqui, bota nós dois pra fora. Não faça macaquices. Vou te esconder no banheiro. Tem alguém na casa. Muito bem, tenho você na mira. Sai com as mãos pra cima. Um, dois, três. Cadê o macaco? Caco, o que está fazendo? Traga os ovos pra cá. Mas o que é que está acontecendo aí embaixo? Você não aguenta. Oh, meu Deus! É um ladrão! O que você está fazendo na chaminé? Oh, Charlie! Por que você se escondeu no meu cobertor? Tenho certeza que vou descobrir o que está acontecendo aqui. Ou macacos me mordam! Charlie, o que está fazendo na máquina de lavar? Bessie, há um macaco nesta casa. Caco, sai daí. Ei, quem está aí? Saia daí! Charlie, por que você está tomando banho às 4 da madrugada? Vou te fazer um membro da família e esta vai ser a sua última chance.
Oh, veja, alguém deixou um bebê na nossa porta. Que gracinha, pequenininho. Ei, que foi que houve? Será que alguém deixou um bebê na nossa porta? Sim, Júnior, não é um amorzinho? Esta é a primeira vez que vejo um bebê com rabo. Ora, é um macaco! Escova de dente elétrica. Charlie, por que você está escovando os dentes numa hora dessas? Bessie, ou esse macaco se vai ou vou eu. Bem, adeus, querido. Adeus, sentiremos saudades. Get it to dog, it's pregnant, it's blonde. Oh,